Olá, tudo bem? Esse é o podcast do Publish News. Conversamos aqui toda semana com pessoas que fazem a diferença do mercado editorial e livreiro. O mercado editorial é resiliente. Prova disso é que depois de encolher 25% ao longo de 13 anos, teve um bom ano em 2019. Conseguiu isso quando estava enfrentando a crise de duas das principais varejistas. Mas daí veio a pandemia e o mercado novamente vive um momento crítico. Sem suporte efetivo por parte de governos, o próprio mercado tem inventado alternativas e criado iniciativas para se apoiar nesse momento sem precedentes na história recente do mundo. Hoje vamos falar sobre algumas dessas iniciativas. Mais livros, que têm base no Catarse, com foco principal na comunidade editorial independente, ou seja, autores, editoras e livrarias de menor porte. E também temos o projeto Retomada das Livrarias, idealizada por Alexandre Martins Fontes, que vai ao auxílio das pequenas e micro livrarias, com os esforços conjuntos da CBL, ANL, Snell e outros importantes players no mercado entre editoras, livrarias e distribuidoras. Para falar sobre os dois projetos, hoje vamos conversar com Raíssa Pena, diretora de publicações no Catarse, e Alexandre Martins Fontes, da livraria Martins Fontes. E temos também a participação de Elisa Ventura, falando da campanha da Blux. Esse podcast é um oferecimento da MetaBooks, a melhor e mais moderna plataforma de metadados, agora ainda mais essencial do que nunca. E já ouviu falar em POD, impressão sob demanda? Nossos parceiros da Um Livro são referência dessa tecnologia no Brasil, que permite vender primeiro e imprimir depois, reduzindo custos com estoque, armazenamento e distribuição. Com o POD da Um Livro, você disponibiliza 100% do seu catálogo sem perder nenhuma venda. Esse é o programa do dia 27 de julho de 2020, gravado no dia 23. Aqui é Fábio Herrera e estou com o Leonardo Neto e vamos conversar com o Alexandre e a Raíssa. Vamos lá? Super obrigado, Raíssa e Alexandre, por estarem aqui conosco hoje. E a gente vai falar aqui nesse episódio sobre as campanhas, né? Os dois projetos que estão aí no ar. O primeiro projeto Retomada, que é encabeçado aí pelas entidades, por algumas entidades do livro, a CBL, Snell, ANL, e representado aqui pelo Alexandre, né? E também a campanha Mais Livros, que é encabeçada pelo Catarse, sendo representado aqui pela Raíssa. Acho que a gente poderia começar essa nossa conversa de vocês, falando rapidamente, apresentando cada uma das propostas, né? Para que o nosso ouvinte já entenda aqui do que se trata. Alexandre, a sua, como é mais está no ar há mais tempo, você quer começar? Eu vou sugerir que a Raíssa comece, ladies first, até porque depois eu quero fazer alguns comentários. Eu tive a oportunidade de conversar com a Raíssa quando nenhuma das duas campanhas estava no ar, e eu acho, estou muito feliz de estar aqui conversando com vocês, mas vamos, ladies first, a Raíssa começa. Então vamos lá, Raíssa. Ai, gente, que cavaleiro. Primeiro, obrigada de novo pelo convite e pela oportunidade da gente bater esse papo aqui. O Mais Livros é um fundo de incentivo para autores, editoras e livrarias independentes. É uma resposta que a gente pensou em conjunto aqui no Catarse, junto com 9 profissionais do mundo do livro e algumas marcas parceiras. É uma resposta que a gente conseguiu pensar aqui para conseguir apoiar essa comunidade de agentes do livro que está com a gente desde o começo, assim, da fundação da plataforma. E, na prática, ela é uma campanha de crowdfunding que está hospedada dentro da plataforma do Catarse. E, pela primeira vez, o Catarse está assinando uma campanha, né, co-realizando uma campanha. E ela reúne apoios vindos de empresas, pessoas jurídicas e de pessoas físicas pela nossa forma tradicional ali de recompensas. Então, em resumo, é isso, o Fundo Mais Livros. Muito bem. Deixa eu dizer para vocês que nós estamos vivendo, evidentemente, um momento muito difícil para todos nós, não só no Brasil, mas no mundo, mas um momento que afeta particularmente o pequeno livreiro
aquele livreiro que não tem acesso à internet, que tem uma venda online muito pequena ou nula. E desde que começou a pandemia, desde que as livrarias físicas tiveram que fechar suas portas, eu, que sou editor e livreiro, imediatamente vi que as livrarias pequenas iam sofrer muito, e, ao mesmo tempo, vi uma série de iniciativas que estavam sendo tomadas em outros países, na Inglaterra, nos Estados Unidos, justamente para estar ajudando esse pequeno livreiro. E eu, sensível a essa questão, logo sou diretor da CBL, procurei o Vitor, que é o presidente da CBL, a Fernanda, que é a diretora executiva, para fazer uma proposta que a CBL encabeçasse, então, uma campanha para ajudar o pequeno livreiro, o livreiro que trabalha com loja física e que tem pouco acesso à internet. Daí nasce, então, o projeto Retomada. Eles logo entenderam a importância de um projeto como esse, nós abraçamos a causa, chamamos um grupo de editores, distribuidores e livreiros de todo o Brasil, livreiros super importantes, distribuidores importantes, para colocar o projeto para funcionar. Naquela altura, nós tomamos conhecimento que havia já também um outro projeto que estava sendo discutido, e eu cheguei a conversar, eu e a Fernanda chegamos a conversar com a Raíssa, para ver se havia alguma possibilidade de nós nos juntarmos e fazermos um único projeto. Mas nós logo entendemos que o projeto super importante, esse projeto que a Raíssa está aí à frente e que o Catarse está liderando, era um projeto diferente do nosso. O nosso projeto é um projeto unicamente voltado para o pequeno livreiro, para aquele livreiro que trabalha em lojas físicas, que tem uma presença pequena na internet. O projeto Mais Livros, ele inclui o editor independente, ele inclui o autor independente. Então, nós entendemos, vamos juntos fazer o melhor trabalho possível para todos eles. E eu, inclusive, não precisava dizer isso aqui, Raíssa, mas já fiz a minha contribuição lá para o projeto de vocês, evidentemente. E esse é o grande desafio que nós temos nesse momento. Você lembrou, Léo, que o projeto foi abraçado aí pela CBL e imediatamente com o apoio do SNEL e da ANL. Eu diria que esse trabalho junto ao mercado, junto às pessoas jurídicas, aos principais editores e mesmo às associações, esse é um trabalho que nós estamos fazendo bem, é um trabalho que cabe exclusivamente a nós, e as coisas estão andando bem, eu diria. O nosso grande desafio é justamente fazer chegar esse projeto no grande público, no maior número possível de pessoas. E só agora, a semana passada, nós então levamos o projeto para Quicante, e diga-se de passagem, levamos para Quicante justamente porque o Catarse já estava com esse outro projeto. A escolha se deveu muito a isso, né? A gente não queria criar aí um conflito. E eu diria para vocês que a Raíssa tem muita experiência com isso, vai poder falar bastante sobre isso. Eu não tenho nenhuma, na verdade, mas para você fazer chegar o projeto no grande público, na pessoa física, na verdade, tem todo um know-how esse que uma Quicante tem, que a Raíssa certamente tem, que a Catarse tem, e isso nós estamos agora começando agora, tá certo? Nós estamos nos primeiros momentos. Nós estabelecemos junto à Quicante o valor de R$300 mil que nós gostaríamos de levantar para as pequenas livrarias, e a gente precisa de um valor mínimo, na verdade, a campanha tem que levantar um valor mínimo para que a gente efetivamente dê o start para que a Quicante faça um trabalho mais proativo junto às pessoas que estão ali ao lado dela. E isso nós já chegamos, nós estamos agora junto à Quicante com por volta de R$20 mil, nós levantamos junto às pessoas jurídicas até agora aproximadamente R$310 mil, então a gente está aí
uns 330 mil reais, somando as duas plataformas, mas eu estou entendendo que essa chegada à pessoa física, nós estamos começando só agora, efetivamente, através da Quicante, então estou muito otimista que isso ande bem e funcione bem. E agradeço muito aqui esse convite de vocês, porque essa é uma oportunidade justamente de eu fazer essa propaganda aqui, pedir para as pessoas que estão nos ouvindo entrarem no site, que é quicante.com.br, projeto Retomada das Livrarias, porque eu tenho feito um esforço pessoal de mandar mensagens através do WhatsApp para os meus amigos, muitos têm, felizmente, nos ajudado, mas eu percebo que tem muita gente que fala assim, parabéns, bacana, manda palminha e tal, mas acaba, na verdade, não fazendo a contribuição. E aqui eu não estou fazendo uma crítica aos meus amigos, porque meus amigos têm contribuído, mas eu percebo a dificuldade que é. E eu sei que está todo mundo vivendo um momento difícil, e eu tenho dito o seguinte, aqueles que eventualmente não têm nem 10 reais para fazer uma contribuição, que nos ajudem pelo menos a fazer a divulgação do projeto, né? E é isso que eu peço aqui para que as pessoas que estão nos ouvindo nos ajudem também a divulgar o projeto. O Alexandre falou uma coisa... Desculpa, pode falar, Raíssa. Não, imagina. Eu queria pontuar duas coisas aqui. Primeiro, Alexandre, pode ficar tranquilo que realmente é muito difícil mesmo a gente conseguir os apoios das pessoas. Existe uma ciência por trás, né? Como você bem fala, existe uma ciência por trás aí do que é o crowdfunding, de estratégias de crowdfunding. Realmente não é fácil, né, a gente conseguir chegar no alcance que o projeto precisa. É um trabalho grande mesmo. Gente, uma moto passando no fundo, desculpem. E outra coisa que eu fico muito feliz, assim, de ver a campanha do Projeto Retomada, até a campanha da Blux, que eu acho que está numa outra plataforma, que é a Benfeitoria, a do Catarse, Mais Livros, eu fico muito feliz que são todas campanhas de crowdfunding, assim, né, estar em plataformas diferentes, eu acho que, inclusive, é muito saudável também, né, uma aquecida aí numa estratégia, num espaço, que é o financiamento coletivo, que o mercado editorial está começando a olhar com mais carinho nos últimos anos, né? Então, infelizmente, é num momento de aperto que a gente precisou chegar num momento de aperto, mas eu acho muito, muito importante, assim, que a gente esteja como agentes do livro explorando essas outras formas de chegar nas pessoas, de conversar com os leitores. E, realmente, a campanha de crowdfunding, ela é, para mim, um estágio muito avançado de conversa com as pessoas, porque é um estágio em que a pessoa não vai só curtir, compartilhar, falar, nossa, parabéns, mas a pessoa precisa ali emitir um boleto, botar o número do cartão de crédito dela. Realmente é uma confiança que a gente conquista ali das pessoas. Então, é um processo muito complexo e, por isso, também é muito rico, né? Então, fico feliz que todas essas ações que a gente tá comentando aqui agora estejam dentro do ecossistema do financiamento coletivo. Eu ia perguntar sobre uma coisa que o Alexandre falou e eu queria me aprofundar um pouquinho nisso, né? Que você disse, Alexandre, que em algum momento vocês sentaram para conversar e para, de repente, fazer um fundo único e houve essa discordância com relação aos beneficiários, pelo que eu entendi da sua fala, né? Mas não tinha mais... eu fico imaginando que se fosse um bolo maior... E se as duas campanhas estivessem juntas, distribuiriam mais dinheiro, né? Talvez teria um apelo de divulgação maior, mais forte. Essas divergências foram muito mais fortes mesmo que as convergências nesse sentido? Léo, eu acho que essa tua pergunta é importante. Eu imagino que as pessoas possam reagir como você está reagindo, mas, na verdade, não houve uma discordância, muito pelo contrário, houve uma concordância da nossa parte de que nós estávamos falando de projetos distintos. O nosso projeto, mais uma vez, é um projeto focado única e exclusivamente na pequena livraria, e eu quero falar um pouco mais sobre isso. Veja, acho que nenhum de nós aqui, e eu diria que a sociedade brasileira, de uma maneira geral, deseje que o Brasil seja um país sem livrarias.
Muito pelo contrário, quer dizer, eu acho que a gente sabe da importância que as livrarias físicas espalhadas pelas cidades têm. Eu gosto muito de uma frase do Neil Gaiman, que fala que uma cidade sem livrarias não é uma cidade. Ela pode até se considerar uma cidade, mas na verdade todo mundo sabe que ela não é uma cidade porque ela não tem uma livraria. E eu tenho estendido essa frase para dizer que um país sem livrarias é um país sem rumo, é um país sem futuro, tá certo? Então, eu, obviamente, sou um profissional da área, vivo isso 24 horas do meu dia, mas eu tenho a impressão de que as pessoas, a maior parte da sociedade brasileira, concorda comigo de que a gente tem que fazer um esforço extra para que essas livrarias, e repito aqui, físicas, as livrarias que agregam pessoas, as livrarias que investem num espaço em que as pessoas, um ponto de encontro, que essas livrarias não desapareçam. Então, o nosso projeto é 100% focado nessa questão. A gente sabe que os editores também estão sofrendo, a gente sabe que a cadeia toda está sofrendo, os autores, os ilustradores, os revisores, os tradutores, mas a gente resolveu através da. Porque, veja, se não tem livraria, se não tem livraria vendendo livros, não tem autor, não tem distribuidor, não tem editora, não tem. Então, a gente resolveu focar o projeto por aí. E concordamos, foi uma conversa excelente que nós tivemos com a Raíssa, porque eu entendo que o projeto deles é tão importante quanto. E eu não vejo, nesse momento, os dois projetos criando uma divisão, enfraquecendo. Pelo contrário, quer dizer, nós estamos aqui, por exemplo, conversando e até discutindo o que a gente tem como proposta, isso só enriquece, na verdade. Estamos todos no mesmo barco, trabalhando com a mesma intenção, que é valorizar toda a indústria editorial, os autores, os revisores, os editores, as livrarias. Só que no nosso caso, a gente está fazendo isso através do pequeno livreiro. Não, exato, Alexandre, concordo muito. E eu acredito muito também que não existe a solução perfeita, o projeto perfeito, né? Assim, os critérios de seleção ideais. Não existe uma solução salvadora de uma indústria, né? Assim, a gente não pode cair nessa esperança assim messiânica que um grande projeto vai resolver todos os problemas tão complexos que a gente sabe que o mundo do livro existe, vive. O que existem são vários projetos. Né? O que existe é a gente colocando projetos na rua, a gente colocando projetos para rodar. Eu acho que esse é muito o nosso caso, né? Assim, tanto o projeto Retomada, quanto mais livros, são soluções que vieram da cabeça de várias pessoas, e aquela foi a forma que a gente achou para responder, para, né, para responder à pandemia, à crise, etc. Então, eu sou muito a favor de o projeto bom é projeto rodando. Sabe, é projeto na rua, é a gente testar coisas. Tá funcionando desse jeito? Não tá. Vamos ouvir as pessoas, é isso que elas querem, né? Então, eu acredito que foi o que aconteceu com a criação do Projeto Mais Livre. Eu acredito que pode ter sido semelhante com a Retomada, Projeto Retomada, que a gente ouviu muitas pessoas, muitos agentes do livro para chegar nessa solução que é o Mais Livros, né? Então, por exemplo, a gente tem hoje 9 jurados, que são as pessoas que vão selecionar os inscritos. Mas a quantidade de agentes do livro que eu importunei por telefone até chegar no formato final do Projeto Mais Livros é enorme, né? Então, assim, eu conversei com dezenas de profissionais do livro. O Catarse disparou um questionário e a gente recebeu mais de 670 respostas de leitores, autores, designers, capistas, diagramadores, editores. A gente ouviu muita gente para chegar nessa solução. E essa não é a melhor solução, é uma solução. Foi a solução que a gente conseguiu pensar junto. O projeto Retomada é um deles, a campanha da Blux também é outra. E eu concordo assim que elas não competem. Elas são soluções possíveis, soluções que estão rodando e que estão indo bem, sabe? Que as pessoas estão abraçando e estão se engajando. Isso para mim é muito saudável. A campanha do Mais Livros, por exemplo, chegou há uma semana. E a gente tem marcas muito legais, né? Hoje a gente chegou a 450 apoiadores.
Isso para a gente é muito importante. Então, fico feliz que várias mentes estão se compartilhando, trocando ideias, vendo o que funciona. Mas mais do que isso, mais do que trocar ideia, a gente está botando projetos na rua e tentando testar soluções. Eu queria que... Traduzindo, desculpa, Léo, só para... Traduzindo o que a Raíssa colocou, que eu concordo 100%, mas traduzindo em números, Léo, você que é um profissional ligado aqui ao dia a dia do nosso mercado, veja, o que nós estamos falando aqui, no nosso caso do projeto Retomadas? Nós estamos levantando, pretendemos levantar R$500 mil, nós estamos fazendo uma seleção de 50 livrarias que receberão R$10 mil cada uma dessas livrarias. Isso vai resolver o problema das livrarias? É óbvio que não vai resolver o problema das livrarias, mas, primeiro, é uma sinalização da sociedade e dessas pessoas que estão à frente desse projeto da importância que essas livrarias têm no dia a dia das cidades, do país e para a sociedade de uma maneira geral. E não é nada, quer dizer, são R$10 mil que vão ajudar de alguma maneira nesse momento tão delicado. Mas eu, que sou um profissional da área, mais uma vez, sou editor e sou livreiro, eu diria que, assim, a sociedade brasileira, ela realmente ajuda o pequeno livreiro frequentando as livrarias, visitando as livrarias o ano todo, todos os dias, todas as semanas, todos os meses. Essa é a maneira real de nós, como sociedade, podermos dizer temos livrarias saudáveis, que funcionam, e o Brasil... que é um país tão carente em tantos sentidos, e certamente temos muito menos livrarias do que nós gostaríamos e do que deveríamos, nós também temos livrarias extraordinárias, pequenas livrarias extraordinárias, com livreiros dedicados, apaixonados pelo que fazem, que trabalham há anos e anos e anos, décadas que estão ali à frente, e é um pecado, na verdade, ver esse trabalho correndo um risco de desaparecer por conta de uma epidemia como essa. Quer dizer, então, o momento é esse. Quer dizer, eu tenho falado muito isso. Se nós não nos ajudarmos nesse momento, nós vamos nos ajudar quando? Então, mais uma vez, eu peço para todos aqueles que estão nos ouvindo para que façam um esforço para ir lá, seja no Catarse, seja na Quicante, para fazer uma contribuição, com certeza... Eu tenho dito que nós estamos contribuindo para nós mesmos. Nós não estamos ajudando o pequeno livreiro. Nós estamos nos ajudando como sociedade, sabe? Transformando o Brasil numa sociedade um pouquinho mais justa. Eu queria que a gente falasse um pouquinho dos critérios, né? De como é que vocês vão selecionar esses beneficiários, né? No caso, o Alexandre disse aí 50 livrarias, e a Raíssa tinha dito na live que a gente fez, se não me engano, 130 beneficiários, não é isso? Eu tô confundindo com os números, Raíssa. Na verdade, o número de beneficiados é de acordo com a performance da arrecadação, né? Mas hoje, por exemplo, com a arrecadação que a gente já tem hoje, com 450 mil, a gente já consegue beneficiar 90 agentes do livro. E quais são os critérios que cada um dos projetos tem para selecionar esses beneficiários? Você quer que eu fale, Léo? Quer falar, Raíssa? Posso falar rapidinho? Para o Fundo Mais Livros, a gente vai beneficiar autores, editoras e livrarias, né? Os autores têm que ter se lançado no mercado há pelo menos 12 meses, ter publicado uma obra inédita nesses 12 meses e ter um faturamento, renda de até R$ 81 mil. As editoras têm que ter sido fundadas há pelo menos 12 meses e possuir faturamento de R$ 300 mil por ano. E livrarias, mesma coisa, têm sido fundadas há pelo menos 12 meses e faturamento de até 300 mil por ano. No nosso caso, Léo, nós, por conta dos valores que a gente entendia que nós iríamos conseguir levantar, nós estabelecemos que faríamos uma seleção, então, de 50 livrarias. As inscrições estiveram abertas na CBL durante um mês, e nós recebemos exatamente 213 inscrições de livrarias espalhadas por todo o Brasil. E nós estamos, neste momento, no processo de seleção dessas livrarias. Eu imagino que até segunda-feira da semana que vem a gente já vai ter a lista das 50 livrarias selecionadas. Quais são os critérios, na verdade? São alguns. Primeiro, a gente quer selecionar livrarias físicas. Então, se a livraria só vende online, está fora,
porque a gente entende que ela não está sofrendo com a pandemia, pelo contrário, ela pode estar vendendo mais. Então, livraria física. Depois, livraria física de um porte menor. A gente não está fazendo disso um problema muito sério, mas, de qualquer maneira, a tendência é você querer ajudar aquelas livrarias que tenham um menor poder aquisitivo. Então, esse é um outro ponto. O terceiro ponto é que livrarias que estivessem adimplentes até março desse ano. Depois da pandemia é outra história, mas livrarias, e quando eu falo adimplentes, por trás disso tem uma série de outras questões. Livrarias comprovadamente competentes, livrarias que realizam um trabalho há anos, que o mercado entende ser um trabalho fundamental para a sociedade brasileira, para o mercado editorial. Então, na verdade, nós estamos, vou usar aqui essa palavra, premiando 50 livrarias que comprovadamente, ao longo dos anos, vêm mostrando serviço e vêm prestando um serviço importante para a sociedade brasileira. Então, a seleção está sendo feita por um grupo de editores e de distribuidores que conhecem profundamente o dia a dia dessas livrarias, porque, como fornecedores, sabem se a livraria compra, se ela acerta, se ela de fato trabalha com livro e por aí vai. É triste, eu tenho certeza de que nós não vamos conseguir ajudar todas as livrarias. E aqui eu não vou nem dizer as 213 livrarias, vou dizer todas aquelas que mereceriam ser ajudadas, né? A gente tem que fazer um corte e esse é o grande desafio que nós temos, mas eu tenho certeza de que estamos fazendo um trabalho muito profissional, muito sério, junto com os principais editores brasileiros, para que a gente possa realmente apoiar aqueles que merecem ser apoiados. Colocando de uma maneira talvez um pouco menos delicada, a ideia não é estar ajudando uma livraria que há anos já não paga direito, que já tem dificuldades e tal, não. É ajudar aquele que vem fazendo um trabalho extraordinário e que está sofrendo nesse momento por uma questão que foge completamente às mãos do livreiro. Quando você fala adimplente com seus fornecedores, então, né? Com os fornecedores, exatamente. Queria entender um pouco mais da questão do projeto e de como ele funciona em relação a... São várias categorias, ainda entrando um pouco mais na questão de como que essas pessoas e quem está escolhendo quem vai ser ajudado e como que isso está fazendo. Isso, a gente quis... essa foi uma parte bem importante assim, da construção do fundo, né? Claro que a gente não vai conseguir abarcar todo mundo que se inscrever, mas já que a gente não vai conseguir, vamos tentar fazer essa seleção mais diversa e mais honesta, mais justa possível. Então, como a gente tem três categorias, a gente pensou em ter três trios de jurados, né? Um trio de jurados para cada uma das categorias, para ajudar a gente ver tanto esses critérios técnicos de teto de faturamento, quanto tempo de mercado, reputação de mercado, até para critérios um pouco mais complexos que precisam de um pouco de mais de pesquisa, né? Assim, então, qual é o tipo de pauta, de títulos, se essa empresa, se essa marca ou se esse autor trabalha diversidade no catálogo dele, onde ele está localizado geograficamente. Então, esse tipo de critério para a gente importa muito. Então, para os autores, para julgar a categoria de autores, a gente chamou a Cláudia Lemes, o Felipe Castilho e a Alessandra Ruiz. Para julgar a categoria de editoras, a gente chamou a Raquel Menezes, o Francisco Jorge e o Ricardo Costa. E as livrarias, as pequenas livrarias, a gente chamou a Kate Valêncio, a Thalita Camargo e o Bruno Mendes. Então, essa foi uma preocupação nossa desde o começo, né? Ter o máximo de diversidade de geográfica, pautas, linguagem possível. Inclusive porque o Catarse é assim, né? Várias das pessoas que estão encabeçando esse projeto, inclusive, eu como mineira, fora do Eixo Rio-São Paulo, Valquíria Vade está lá em Fortaleza, né? Então, a gente tem essa diversidade de mentes por trás do projeto também, a gente quis fazer isso de ponta a ponta no projeto. Ah, então, a gente também tem a participação, vocês comentaram mais de uma vez da Elisa Ventura, que ela está fazendo uma campanha também da própria Blux.
A campanha Blux Resiste, ela surgiu a partir da percepção minha, que a gente não ia conseguir abrir as lojas tão rapidamente por conta de estarmos em espaços como museus e cinemas. Então, temos 4, quase 5 meses de lojas fechadas, provavelmente ficaremos mais um mês com algumas lojas fechadas. E por conta de não ter até então, até agora, conseguido nenhum tipo de financiamento, nenhum tipo de linha de crédito do governo, a gente optou por fazer essa campanha em cima até da ideia e da demanda de alguns clientes, alguns amigos quererem ajudar a gente de alguma forma. Então surgiu a campanha, a gente está no quarto dia, a gente já está com quase 40% da meta, mas ainda tem muita coisa pela frente. Então é isso, nossa campanha está na benfeitoria e é só acessar lá e tem vários tipos de prêmios que a gente está dando e coisas bacanas e a ideia é a gente ter fôlego aí para aguentar mais um mês. E uma pergunta para vocês dois, uma livraria que esteja contemplada numa das campanhas, ela pode ser contemplada também na outra ou tem algum impeditivo regimental para que isso não aconteça? Posso responder? Que sejam todas contempladas, não tem nenhum problema com isso, muito pelo contrário. Quer dizer, Léo, você tem que entender que o nosso esforço aqui, na verdade, é um esforço de ajudar os bons livreiros. Estou falando especificamente em relação à nossa campanha. Eu acho que toda ajuda, quanto mais ajuda, eu reconheço que 10 mil reais não faz uma diferença muito grande, tá certo? Então, se ele puder receber mais ajuda, melhor, né? Ele é merecedor dessa ajuda. Então, da nossa parte, não há nenhuma restrição nesse sentido. Eu quero aproveitar e fazer rapidamente aqui falar um pouco sobre a Blux e sobre a Elisa. Elisa é uma querida amiga minha, uma livreira maravilhosa que eu admiro muito. E eu diria que a Blux é uma livraria emblemática disso que eu estou falando aqui, do que nós estamos vivendo. Quer dizer, ninguém entra numa Blux e fala assim, nossa, mas que livrariazinha sem graça, mal administrada, com uma curadoria de quinta categoria. Muito pelo contrário. Quer dizer, você entra e fica absolutamente emocionado com o que você encontra ali. A curadoria, a qualidade do serviço, o profissionalismo dos profissionais que estão ali à frente, dos vendedores. Você imaginar que uma livraria que faz tudo certo, que é absolutamente maravilhosa, que possa fechar as portas porque vem uma pandemia dessa, é muito triste, é muito triste. Então, a nossa campanha ela vem justamente para poder ajudar livrarias como a Blux, tá certo? Que estejam nessa situação. E, infelizmente, é a absoluta maioria das livrarias físicas independentes, como é o caso da Blux. Eu vou falar uma coisa que eu já sei, porque eu e Raíssa, a gente fez uma live transmitida pelo Projeto Collab, e a gente discutiu bastante isso lá, a respeito de sugestões de como aplicar esse dinheiro, né? Porque, como vocês muito bem disseram, não é um dinheiro suficiente para salvar nenhuma empresa, seja ela editora, seja ela livraria, ou seja ela uma pessoa física, no caso dos autores independentes contemplados na Mais Livros. Mas a campanha do Catarse, eu convido os nossos ouvintes a assistirem a essa live que está disponível nos canais do Publish News, YouTube, Facebook e também aqui nos canais de áudio, por onde você está nos ouvindo, você vai conseguir ouvir essa conversa também. E ali a Raíssa explicou que existem sugestões, né? Não é uma obrigação, mas existem sugestões para que os beneficiários apliquem esse dinheiro de uma forma que ele se que retroalimente de alguma forma o próprio mercado. Na campanha de vocês, Alexandre, no projeto Retomada, existe uma sugestão de como vocês acham que essas livrarias deveriam usar esse recurso? Não. Na verdade, mais uma vez, se a gente chegar nos números que a gente quer chegar, serão 500 mil reais que serão distribuídos por 50 livrarias, o que dá 10 mil para cada uma,
E a gente simplesmente vai fazer um depósito na conta da livraria e a livraria vai usar esse dinheiro como bem entender. Eu diria que uma boa livraria, e nós estamos selecionando boas livrarias, vão pegar esse dinheiro para ajudar a pagar o aluguel, para pagar parte do salário dos funcionários, eventualmente algum boleto vencido e tal. Quer dizer, mas aqui não há, digamos, e aqui não é uma crítica a projetos que eventualmente estabeleçam uma contrapartida, mas a gente não tem essa postura, vou chamar aqui paternalista, tá certo? E eu não estou querendo mais uma vez fazer uma crítica, quer dizer, é simplesmente, olha, vocês estão há anos provando que vocês são sérios, competentes, e nós não queremos que vocês continuem trabalhando, não podemos ajudá-los profundamente, mas pelo menos vamos ajudar dentro das nossas limitações. Esse é o recado que a gente está querendo dar. Você quer Isso, falar não aí? concordo. Claro. Sugestões, né? Não são critérios, são sugestões de utilização do dinheiro. Claro. Não, concordo demais com o Alexandre. Eu acho que o dinheiro que a gente vai fazer, né, como doação, como repasse para os beneficiados, ele precisa ser usado estrategicamente do jeito que cada profissional e cada marca achar que é mais importante, né? Então, na lista de prioridade lá das pessoas, se tiver pagar uma conta de luz, pagar uma gráfica, pagar um fornecedor, o que for importante ali na lista das pessoas é que precisa ser feito, né? Esse dinheiro é para elas. E, de novo, a gente sabe que R$ 2.000, 5, R$ 10.000 não mudam o jogo, não viram o jogo de ninguém, mas eles podem ser essa fagulha aí, tanto para quitar boletos, né, as urgências, dívidas, boletos, quanto também para investir em algumas coisas, né? Então, o Felipe Castilho, que estava na live com a gente, ele deu uma sugestão muito simples, mas que às vezes pode mexer a agulha ali de um negócio de um autor independente, né? Você pode, por exemplo, contratar um capista com parte da grana, sabe? Você pode fazer um anúncio de redes sociais, se você tiver uma livraria ou uma editora. De repente, são sugestões que a gente lista ali que de repente não estavam à vista ali para as pessoas, e de repente, só de bater o olho, você já consegue testar alguma coisa com um olhar um pouco mais estratégico. Mas, novamente, são sugestões e a gente entende que todo mundo que está no jogo aí como profissional tem a competência de saber qual que é o melhor uso do dinheiro. Eu acho que vale também a gente falar que, claro, tem as campanhas aqui, a gente está colocando os links também no post desse podcast, desse episódio, mas o que vocês sugeririam para ajudar também esses profissionais, essas livrarias? O que a gente pode fazer no nosso dia a dia fora participar dessas campanhas? Bom, eu já fiz essa recomendação numa das respostas que eu dei. Eu acho que a melhor maneira de nós ajudarmos o pequeno livreiro e os livreiros de uma maneira geral é frequentando livrarias e comprando livros, né? Então, o que eu sugiro é que, se a gente não quer, como sociedade, ver que as livrarias fechem as suas portas, a gente precisa estar ali no dia a dia mostrando para eles que eles são importantes e não tem maneira mais importante de mostrar isso a não ser visitando a livraria e comprando livros. Com certeza. Quem puder, compre livros, quem puder, apoie as campanhas, mas quem não puder, a divulgação é muito importante. A divulgação pode virar o jogo de um autor, pode virar o jogo de uma editora, de uma livraria. Então, e a gente sabe muito que compras de livros têm muita influência no, né, com indicação de amigos, né? Então, indiquem autores que vocês leram, autores independentes, editoras que vocês curtem. Então, quem puder, apoie com grana, quem não puder, apoie com redes sociais, que a gente gasta muito tempo por dia em redes sociais, a gente pode fazer uma coisa saudável e útil aí para o mercado nessas horinhas que a gente gasta em redes sociais também. Então tá bom. Fabio, deixa eu só colocar essa questão rapidamente. Veja, eu sou editor e livreiro, e como editor, eu, obviamente, quanto mais as pessoas estiverem consumindo livros, melhor. Seja o formato que for, o livro digital, o audiobook, o livro físico, eu sonho com um país leitor. Nós estamos muito longe disso, mas certamente é com isso que eu sonho. Neste momento específico, falando da pandemia, falando do projeto Retomadas, o nosso foco é na livraria física, na livraria que não tem uma presença online,
e que vende livros físicos. E a minha, apesar de eu, mais uma vez, apoiar todo e qualquer tipo de leitura e todo e qualquer tipo de consumo que fortaleça a indústria, eu aqui, a minha recomendação é mesmo a visita à livraria física, a pequena livraria do seu bairro, aquela livraria que você não quer ver desaparecer. É isso. Eu acho que a gente deixou alguma coisa de fora, Raíssa e Alexandre, que vocês gostariam de comentar? Eu acho que não. Vocês vão colocar, né, a coisa dos sites, dos endereços. Uhum. Tem o endereço da CBL, tem o endereço da Quicante. Só para a gente encerrar esse nosso papo, né, o projeto Retomada, ele está no Quicante, então o endereço é quicante.com.br/campanhas/retomada-das-livrarias. E o Mais Livros está no catarse.me/maislivros. Então, eu sugiro que vocês entrem, avaliem ali cada uma das faixas de apoio e façam esse apoio. Eu ainda não fiz, porque estou esperando meu cartão virar, que casualmente é depois de amanhã, dia 25. Virando o cartão, eu vou lá fazer meu apoio. Eu super recomendo que vocês também, que estejam nos ouvindo, entrem nesses endereços. Acho que tem um endereço mais fácil até, né, Alexandre, do projetoretomada.org.br, é isso mesmo, não é? Isso, esse na verdade é o site da CBL que explica a campanha e você pode, através desse site, também fazer a sua contribuição, seja pessoa física, seja pessoa jurídica, através de uma transferência bancária e tal. Mas também o link para o Quicante. Tem inclusive o link para o Quicante também, sem dúvida nenhuma. Então é mais fácil, gravar o endereço, né? projetoretomada.org.br. A mesma coisa com Mais Livros, a gente tem o fundomaislivros.com.br. Então pronto, então os endereços, só para repetir e fixar na cabeça de todo mundo, é projetoretomada.org.br e fundomaislivros.com.br, para que vocês possam entrar nesses endereços e fazerem os aportes de vocês nessas campanhas, porque eu acho que vale muito a pena. Ou se inscrever. Ou se inscrever, exatamente. Você ainda está com inscrições abertas, né, Raíssa? Isso, até 31 de julho. E a Raíssa falou, eu também acho que falei rapidamente numa das minhas respostas, mesmo aquela pessoa que não possa, nesse momento, fazer uma contribuição, nos ajude a fazer a divulgação desses projetos, porque são projetos, de fato, super importantes para a sociedade brasileira. Então, tá bom. Raíssa, queria comentar mais alguma coisa? Não, eu só queria dizer que eu fico muito feliz, assim, de ver projetos na rua, sabe? A gente fica muito aflito vendo todo o cenário, todos os problemas, toda a complexidade, e eu sou muito do projeto bom é projeto na rua, projeto rodando. E fico muito feliz que todos nós, a gente tenha trocado ideias juntos e a gente esteja na rua aí propondo soluções, né? A gente reclamar no Twitter é muito bom, mas fazer projetos e propor soluções é melhor ainda. Então, estou feliz de ver esse tanto de projeto rodando aí. E aproveitando, falando mais um link, que eu acho que a gente comentou brevemente, mas da Blux, né, que é benfeitoria.com/bluxresiste. Tá bom? Muito bem. Vamos agora para o momento MetaBooks e a gente já volta com as nossas indicações. E aqui no momento MetaBooks com o Ricardo Costa. Tudo bem, Ricardo? Oi, Fábio, tudo bem? Tudo bem aí, galera? E hoje a gente vai falar das dúvidas mais comuns que as pessoas têm e a gente vai tentar respondê-las. E você já tem uma primeira aí que muita gente faz, né? Não é, Ricardo? Tenho, Fábio. Tenho uma pergunta. Eu acho que é a primeira pergunta quando alguém começa a usar MetaBooks e depois durante o uso também. E aí, quando é que... E a pergunta é, quando que o meu título vai aparecer na loja que você está integrado? Você, MetaBooks, está integrado, né? A pergunta da editora. E aí é uma pergunta que a gente tem que retornar para ele. Bom, depende da loja. depende. É uma coisa que a gente já falou um pouquinho aqui há algumas semanas, né? Depende de como a livraria usa os dados que a gente entrega para ela. Então, tem livraria que pega a informação uma vez por dia,
mas aí ele ainda põe para dentro da banco de da base deles, trata esse dado, seleciona, não sei o que e tal, e aí depois é que ele disponibiliza. Tem livraria que pega essa informação de hora em hora e já sobe no site deles e disponibiliza imediatamente. Então, tem uma variação muito grande. A MetaBooks disponibiliza os feeds, que a gente chama, tanto em Onyx quanto em Excel, de hora em hora e uma vez por dia. E também, se a livraria quiser usar via API, ela poder acessar isso praticamente em real time. Então, assim, a informação está disponível para a livraria a qualquer momento, praticamente. A questão é de a hora que eles pegam e o processo que eles fazem, que tem a ver com o processo, com o modelo de negócios, como que ele quer trabalhar com a exposição do produto, uma série de coisas que a gente tem que entender. Cada empresa tem a sua forma de trabalhar, né? Então, essa é a diferença entre elas. Mas vocês, como vocês sabem quais livrarias estão... Vocês sabem essa particularidade, né? Do tipo, ah, se está na livraria X, ela vai demorar alguns dias. Ou nessa, daqui a alguns minutos já está no ar também, né? Se a pessoa precisar de uma informação mais específica. Isso pela experiência, né, Fábio? Pelo que a gente tem visto durante o tempo, através do tempo que as pessoas, que as empresas, que as livrarias estão usando a MetaBooks. Né? Uhum. Claro que uma vez ou outra acontece, pode acontecer também alguma trava de sistema, de tecnologia lá do lado da livraria. Né? Teve alguma mudança de campo para eles e eles não conseguiram mapear alguma coisa. Ou às vezes, você sabe, conexão, uhum. Caiu conexão. Então, esse tipo de coisa acontece. Então, mas pela experiência de tempo de trabalho, que a gente está aí há 3 anos já no mercado, então a gente já tem algumas noções. Aqueles que já estão mais tempo com a gente já tem noção de quanto tempo aparece lá. Mas aí, precisando, então, pode continuar perguntando, pode continuar falando com a gente está à disposição. E se você tiver mais alguma outra dúvida, escreve no e-mail podcast@publishnews.com.br, tá bom? E na outra semana a gente volta com outras dúvidas. Ricardo, muito obrigado, viu? Valeu, obrigado você, Fábio. Abraço, galera. Tchau, tchau. Quem gostaria de começar nossas indicações de hoje? Eu vou começar. Eu vou fazer as honras da casa. Por favor, Leonardo. Eu, desde o início da pandemia, começaram a pipocar essas campanhas de apoio a estabelecimentos que você frequenta, né? E aí eu tenho voucher para ir em bar e restaurante até o fim da vida, quase. Mas eu queria destacar dois, na verdade três. Três campanhas que estão no ar, não são campanhas do livro, essas eu já recomendei, os três projetos aí, Projeto Retomada, o Mais Livros e o da Blux também super recomendo, mas existem projetos semelhantes, você compra vouchers antecipadamente do seu bar favorito, do seu restaurante favorito, ou do espetáculo que você vai querer assistir quando você puder voltar a frequentar teatro. Então, o Grupo Tapa, que é um grupo espetacular aqui de São Paulo, eles, para se manterem, eles estão vendendo ingressos antecipados. Então, eu comprei ali o ingresso que vai valer durante um ano depois do início da retomada das atividades deles. Eu também comprei vouchers do Bar Garnizé, que fica aqui perto de casa, que é de um grande amigo do Marcelo, que fica aqui no Largo do Padre Péricles, número 110, em Perdizes. E também, como eu sou um sujeito que gosta muito do Rio de Janeiro, comprei uns vouchers do Bar Madri, que fica na Tijuca, na rua Almirante Gavião 11. Então, esses bares eu os recomendo, e quem ainda não pode frequentar bar, não esteja frequentando bar ainda, ou o bar não esteja aberto, você pode já garantir sua cerveja e tomar quando a vida voltar aos trilhos novamente. Nossa, mas o seu cronograma de bar vai ficar muito ocupado. Vai, vai, vai. E é uma forma super carinhosa, porque são bares que são lugares, e no caso do Tapa, que fazem parte da minha história, que fazem parte do meu coração, né? Então, saber que esse lugar, que eu pude contribuir minimamente para que esse lugar continue existindo e volte a existir, para mim é uma honra, da mesma forma que será uma honra contribuir com os dois projetos de vocês, os três, né? A Elisa não está aqui, mas ela está. Raíssa, você,
Quer você responder? Posso falar. Ó, eu tenho uma dica de literatura e uma dica de cultura inútil, pode? Deve. A primeira é um livro que eu li recentemente, da Marcela Dantes, que é uma autora aqui de Belo Horizonte. É um livro que chama Sobre Pessoas Normais, da editora Patuá, um livro de crônicas. Marcela é uma jovem escritora e você viaja assim, nos pequenos universos que ela descreve em cada crônica. Para mim foi bem importante aí, esse momento de ficção nessa pandemia. E a outra é uma dica totalmente cultura inútil, mas também que eu acho que vai contribuir bastante para a saúde mental aí, de todos os agentes do livro, que é seguir um perfil no Instagram que se chama Chefes na Quarentena. Não sei se vocês conhecem, mas é um compilado de todas as receitas que têm dado errado pelo Brasil inteiro, todas as residências brasileiras, de pessoas fazendo pães pela primeira vez, bolos, pudins. Então, assim, é maravilhoso. Depois do expediente ou durante o expediente, visitem esse site, que é maravilhoso. Bacana. Alexandre? Bom, eu como editor e livreiro, só posso recomendar livros. Eu, nessa pandemia, tenho conseguido ler até mais do que eu normalmente tenho lido, e li agora, terminei de ler recentemente, dois livros que eu recomendo muito. Um que é o Torto Arado, do Itamar Vieira Júnior, publicado pela Todavia, maravilhoso, recomendo de fato, e um livro de um autor que é um dos meus autores favoritos, que é o Javier Marias. O último livro dele chama Berta Isla e é publicado pela Companhia das Letras. Então, são os dois livros aí que eu recomendo para vocês. E, para encerrar, eu queria recomendar duas coisas. No YouTube, a gente falou, a Raíssa falou de culinária, a Paola, né, do MasterChef, ela está fazendo um canal no YouTube, acho que demorou, mas é um canal super bacana, que ensina o básico, do tipo fazer estrogonofe de verdade, cortar cebola, sabe, fazer o princípio, é super divertido, e é pra gente como a gente, né, nada é bem pra passar nesse tempo e tentar não fazer as coisas erradas e parar no Instagram ali, né. E um livro que eu sou fã do Haruki Murakami, a Tag fez no mês de aniversário dela um inédito dele, que eu não tinha lido ainda, que é o Sul da Fronteira, Oeste do Sol, que é um livro incrível, é bem um pouco diferente do que ele está acostumado, mas é maravilhoso. E quem sabe, acho que eu vou participar de algumas coisas como fã, vou estar lá no canal deles também. Então estou fazendo um merchan próprio, desculpa por isso. Mas vou aproveitando os dois, mas eu sou apaixonado por Murakami. Se vocês não leram nada dele, por favor, façam isso, vai ser muito bom para a sua vida. É isso? E vou complementar então o que você falou, Fábio, dizendo o seguinte: para aqueles que se interessarem nas nossas dicas e nos nossos livros, comprem esses livros em livrarias físicas muito próximas bom. A vocês. É verdade. É isso aí. É isso aí, Léo. Um programa, Fabinho? Temos um programa. Quero agradecer muito ao Alexandre e à Raíssa pela participação aqui, pelo esse tempo. E obrigado, gente. Até a próxima segunda-feira. Tchau. Obrigado a vocês. Valeu. Adorei, obrigado pelo gente. Convite. Obrigada.